Voltamos e voltamos para conhecer um pouco sobre Raimundo Alves. Raimundo, é um prazer receber você aqui no programa Sabadão Show. Fala um pouquinho sobre o seu perfil artístico. Doutora Lúcia, é um prazer enorme, sentimos lisonjeados de estar aqui, né, trocando essas ideias. Raimundo Alves já nasce com a música, isso porque minha mãe cantava muito, então já na barriga eu já ouvia o som, e como diz que na vida tudo é ritmo, minha mãe, embora não tenha usado o canto como uma área profissional, mas tinha uma voz belíssima. Meu pai cantava, mas só no primeiro. Então, por conta de família, eu tenho parentes que sempre tocaram. A minha voz, por ser uma voz um pouco diferenciada, então a minha carreira começa nos aniversários de família, cantando desde pequenininho. A primeira música que eu cantei, lembro, foi de Valdir, que só na carta. E de lá para cá, só que meu pai sempre focou. Eu sou de uma geração, sou do século passado, então o foco do pai sempre foi tudo por educação. Então a música, embora seja algo belo, mas já naquele conceito de que música não dá camisa a ninguém. Então vamos lá, nós utilizamos esse processo para desenvolver em outras áreas de educação, formação. Trabalhei muito tempo em empresas privadas, usando esse conhecimento. E com a aposentadoria vem um incentivo da minha produtora e companheira para que eu utilizasse o canto como uma ferramenta de transmissão. Então, por conta disso, nós iniciamos, inclusive, num processo de voluntariado. E aí começamos há anos trabalhando com lares de idosos, tendo a satisfação imensa de ver um idoso interagir conosco, cantando junto. Isso, a música traz isso. Então a música traz esse processo de nós criarmos uma harmonia interna. Rapaz, eu tô assim encantado, sabe, Raimundo? Porque a gente entende-se o quê? A gente começa com aquelas histórias, né, que nossas mães, nossas avós contavam. E quando a gente chega nesses lares, a gente percebe, eu visito muitos lares, e a gente percebe assim a tristeza deles. Mas a gente também percebe que eles gostariam muito desses projetos, que levassem esses projetos para dentro das casas que recebem esses idosos. Mas que coisa mais linda. E olha, gente, eu tive tenho o prazer de ouvir Raimundo Alves. E sei que as músicas que ele canta, encanta. É puro lirismo nas músicas dele. E quando a gente vai para as serestas, que Raimundo está com sua esposa, que agora eu estou sabendo que é a produtora dele, que maravilha saber que as mulheres estão assumindo esse papel. Gente, é muito bom o toque feminino na carreira do artista. Isso é muito bom, Raimundo. Então aí a gente fica feliz. Raimundo, eu vou pedir a você, sim, para pegar essa caravana desse projeto um dia e vir com a gente para conhecer os lares de idosos, que a gente também tem esse trabalho, mas a gente não consegue levar os cantores até esses lares. Mas eu digo a você, parabéns. E digo, gente, vocês vão se apaixonar com a música de Raimundo Alves, porque ele é muito bom na seresta, fora da seresta também, né? Ok, na realidade já me sinto honrado, e conte conosco, porque é um trabalho que nós fazemos assim, permita-me, nós chegamos num determinado lar, quando nós chegamos nos lares, eu sempre pergunto o nome dos idosos. E aí eu me lembro algo que me marcou bastante, que num lar tinha uma senhora que chamava Marina. E aí nós cantamos a música Marina, essa senhora chorou, essa senhora interagiu, essa senhora cantou junto. Então, para nós é impagável aproveitar um dom que Deus na sua generosidade nos deu e poder conviver com essas pessoas, poder resgatar algumas memórias, poder trazer uns poucos minutos
de conforto, tranquilidade e alegria. Gente, eu sei que no programa Sabadão Show o povo diz, viu? Bota a música, doutora, bota a música. O povo quer ouvir menos da gente. No bate-papo a gente fala um pouco mais, mas no Sabadão Show é mais música sim. Mas eu tô aqui tirando assim um pouquinho, né, dessa sabedoria para dizer a vocês, gente, é muito bom esse trabalho que ele faz. E aí eu fiquei agora mais lisonjeada em saber que ele tá nessa estrada também desses projetos. A gente vai ali e volta já. Only you can make all those words seem right. Only you can make the darkness bright. Only you can make all the standing me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You my dream came true, my one and only you. Only my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You my dream come true, my one and only.
de você. O mundo é grande, o destino me espera. Não é você que vai me dar na primavera as flores lindas que eu plantei no meu verão. Eu não preciso de você. Já fiz de tudo pra mudar meu endereço. Já revirei a minha vida pelo avesso. Juro por Deus, não encontrei você mais não. Cartas na mesa, o jogador conhece o jogo pelas regras. Não sabe tu que já tirei leite de pedra. Só pra te ver sorrir, pra mim não chorar. Você foi longe, me machucando, provocou a minha ira. Só que eu nasci entre o véu na minha macambira. Quem é você pra derramar meu bumbuzá? Eu me criei ouvindo o toque do martelo da poeira. Ninguém melhor que mestre Oswaldo na madeira. Com sua arte criou muito mais de 10. Eu me criei matando a fome com tareca e mariola. Fazendo verso, dedilhando na viola. Por entre os becos do meu velho vassoura. Now
dessa solidão espalho coisas sobre o chão de giz. A meros devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folha a miúde. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Disparo bala de canhão é inútil, pois existe um grande sim. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Queria usar, quem sabe, uma camisa de força ou de Vênus. Mas não vou gozar de nós, apenas um cigarro. Nem vou lhe beijar, gastando assim o meu batom. Agora pego um caminhão, na lona vou a nocaute outra vez. Pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Meus 20 anos de boy, that's over baby, Freud explica. Não vou me sujar, fumando apenas um cigarro. Nem vou lhe beijar, gastando assim o meu batom. Quanto ao pano dos confetes, já passou meu carnaval. Isso explica porque o sexo é assunto popular. No mais, estou indo embora, baby, baby. No mais, estou indo embora. No mais, estou indo embora, baby, baby. No mais, estou indo Voltamos, porque, gente, esse Sabadão Show promete, dia 25, né? A gente tá assim, ó, torcendo para que esse programa... As pessoas pedem. Doutora, a senhora vai continuar fazendo o Sabadão Show? Depende. Depende das visualizações, depende das curtidas, depende que você vá lá e compartilha o programa com outras pessoas. Pessoal de Aracaju, pessoal de Fortaleza... O pessoal de São Paulo, gente, até fora do Brasil tem gente falando, postando coisas sobre o Sabadão Show. Para ficar, vocês precisam vir para nossas redes e curtir. Então nós vamos agora encerrar o programa, mas o programa vai ser encerrado com Raimundo Alves cantando, dizendo as suas redes sociais, onde encontrá-lo e falar um pouquinho sobre o seu projeto com os idosos. Projeto com os idosos, eu gostaria de contar, é um projeto nosso, a nossa bandeira, a nossa voz, e nós estamos contribuindo aí com vários grupos que vão nessa linha. Então contem conosco, meu contato mais direto é 719-9636-3372, Instagram Raimundo07, mas esse Instagram eu tenho. Vocês podem interagir, mas preferencialmente, como eu desenvolvo outra atividade,
o WhatsApp é o mais fácil e o mais direto. É um prazer enorme. Vejam, vocês precisam curtir o Sabadão Show. Tudo é oportunidade. Está sendo criada uma oportunidade de visibilidade para os profissionais, está sendo criada uma possibilidade de contato. Então aproveitem. Como nós dependemos de vocês, por favor, não nos decepcione. Olha, eu amei conhecer e agora ter um pouquinho mais de oportunidade de conhecer ele e saber que ele continua lindo e maravilhoso. Gente, os clubes, as festas, os espaços de dança, quando tem Raimundo, ele canta e encanta. Um abraço, um beijo, Lúcia Carvalho. Z
sentimento ilhado, vou te amordaçado, vou te incomodar.
What a wonderful world. Yeah, I think to myself, what a wonderful world.